Uma vergonha uma enquete como essa no dia de hoje. Vergonha mais que isso. Cá entre nós. Eu queria saber, eu não vi, qual é a pesquisa, a enquete que o Mauro Sena colocou no blog isso. dele. É boa que, para concorrer com essa, porque dizem que é muito mais contundente, forte. Dá para saber, o Rubens passar para gente? O próprio Eu Mauro tenho aqui já na podia mão. contar Mauro qual vai é essa. dizer. Mauro vai dizer? Então vamos perguntar ao Mauro logo de cara, antes de eu responder. Mauro, bom dia. Qual é a enquete que você colocou no seu blog? Bom dia, Trajano. A enquete é o seguinte: o beijinho de Gabriel Barbosa durante a coletiva de Dorival Júnior, instantes após a derrota do seu time para o do seu ex-treinador, é normal, nada demais. No momento, 43,7% com 2.410 votos. Grave, gravíssimo, 56,3%. Ó. Você vê, o Mauro enfia a faca, né? E essa pesquisa nossa é o seguinte: se eu não tenho um conjunto, ou tinha um conjunto, um grupo, chama Nenhum de Nós? Sim. E é a resposta a essa enquete. Nem o São Paulo jogou bem, nem o São Paulo jogou tão mal assim. Eu achei que ficou. Quando você falou assim, que o São Paulo mostrou um time equilibrado, eu pensei que você fosse dizer o Flamengo desequilibrado. Porque cá entre nós, o São Paulo não precisou jogar tão bem assim, como se apregoa. Foi melhor no primeiro tempo. No segundo tempo, recuou, segurou o placar ali. A vergonha foi o Flamengo. Não é o Flamengo só no Sampaoli que eu vejo. Tem alguns jogadores do Flamengo que são ridículos. É um negócio impressionante. Claro que a participação do Sampaoli é desastrada, é uma campanha horrorosa, ele tem graves defeitos. Eu acho que o maior defeito dele não é só armar o time dele de campo, não. Eu acho até uma injustiça, dizendo que ele nunca repete o time. Quantas vezes os outros técnicos repetiram, mudaram suas escalações? Diversas vezes. Por contusão, por suspensão, por um jogador jogando fora do Brasil, sei lá. Ou São Paulo que ganhou do Flamengo, não mudou nada? Não, nunca mudou nada. O Luciano titular, o Lucas Moura da reserva. Aliás, o que que o James Rodríguez vem fazendo no Brasil? A pergunta vem, ajudar onde? No brasileiro, na Copa do Brasil, nos treinamentos, né? Então, o que eu vejo no Flamengo, o Pedro parece um poste, pior que um poste, é um poste que não mata, mata a bola na canela. Isso não é o Sampaoli responsável para sobrar para o Pedro sozinho e não conseguir dar um drible, dar um chute, o Gabigol. Esse Ayrton Lucas, depois que voltou da seleção, não consegue jogar rigorosamente nada. O Léo Pereira é impressionante, ele domina com a categoria e tal, passa a bola para a lateral ou para do lado do gol, adversário. O goleiro é fraquinho. Goleiro é fraquinho. Foi frango. Foi frango. E aquela saída de bola, todo jogo ele dá uma saída de bola que o pessoal fica de cabelo em pé, dando pé do adversário. Então é complicado, é complicado. Agora, por isso que eu acho, por mais que esse pessoal não esteja jogando nada, dizem que futebol você não desaprende, é igual andar de bicicleta. Quem sabe, mas ontem desaprenderam. Gabigol, Pedro e companhia limitada, né? Mas quem sabe que domingo, está 1-0, eles possam voltar a andar de bicicleta. Mesmo diante de uma torcida inflamada, apaixonada, super apoiadora, que a torcida de São Paulo vai estar domingo lá no Morumbi. Por isso que eu acho que não dá para contar com favas contadas. Por pior que o Flamengo esteja com técnico que não se dá com jogadores e o técnico, comissão técnica de jogadores não se falam, não se gostam, se detestam, sei lá o quê, que o Sampaoli é um trapalhão, que os jogadores não estão jogando nada. Mas quem sabe que eles voltem a andar de bicicleta. E depois pode mandar o Sampaoli embora, sei lá o quê e tal, que o Braz vá junto. Porque tem que esquecer, essa mesma torcida que xinga o Braz, que é um incompetente, sabe? Que o Flamengo, eu concordo, muitas críticas, o Mauro conhece mais o Flamengo que a gente, que todos nós aqui juntos, né? Essa diretoria de Landim, Marcos Braz, sei lá o quê. Não pode esquecer que muitos desses que estão vaiando votaram nele para vereador. Ele foi eleito pela torcida do Flamengo. Então é bom também o pessoal pensar um pouquinho. Esse sujeitinho aí, esse Marcos Braz, que não comparece à Câmara de Vereadores,
Estava vendo a matéria sobre isso. É o mais faltoso vereador da história do Rio de Janeiro do momento. Então, concluindo, é uma pesquisa fraca, uma enquete fraca. E tem um que jogou muito mal. Concluindo. É, a do Mauro é aquela que é fraca. Coloca beijinho, mas coloca a faca, entendeu? Só falta espremer a faca. Então, eu acho que é uma enquete que vai ter muito voto, porque o programa de segunda-feira, depois de uma vitória como essa, parece que é um programa muito visto, muito ouvido, sei lá o que e tal. Mas, cuidado, torcida tricolor. Não está nada ganho, domingo a coisa pode virar. Porque é um azerinho só. Um azerinho só. Agora, para que isso se reverta, tem que explicar para o Pedro que dominar a bola não é com a canela. Com o Gabigol, que passar daqui para ali, você tem que acertar. Do Gerson também, né? Que o Ayrton Lucas também, que o Léo Pereira não faça lambança, que o Fabrício Júnior também, que o Matheus Cunha saiba sair do gol. É um som de coisa que tem que acontecer, mas pode. Muito bem. Realmente o posse de bola é um grande sucesso aqui. Eu quero passar a bola para o Juca, mas só falar que no sábado eu encontrei um cara que é fã do posse de bola, mandou um abraço para nós todos no final. Aí ele estava com uma camisa super bonita, com coisas ligadas ao samba do Rio de Janeiro. Eu falei, pô, que legal a sua camisa. O cara, não, por isso não. O cara tirou a camisa e me deu a camisa. Foi embora sem camisa. Sem camisa. É mole? Esse é obrigado. Bonito. Esse é o verdadeiro Juca, carioca. Bom dia, boa tarde, boa noite. É isso. Eu pensei que fosse ao contrário, que o Tirone fosse para casa sem camisa. Aí seria mais emocionante. Não, o cara me deu, chamado isso, Igor. Isso eu não deixo para a questão da imagem da. Para não queimar o filme, né? Exatamente. Só o Juca vai falar agora, podia dizer qual a expectativa dele para o número de likes, né, Juca? É verdade, por favor. Hoje 6 mil, né? Hoje 6 mil likes. Vamos em então, 6 mil likes, então. A audiência já está estourando, 6 mil likes. Olha aqui. Primeiro quero tranquilizar o José Carlos Barros, que pediu encarecidamente, e o avatar dele é um distintivo do Flamengo, que eu diga que o São Paulo já é campeão da Copa do Brasil. Mas eu vou manter a minha posição exposta aqui na sexta-feira, reforçada pelo que aconteceu no Maracanã. São Paulo perdeu ontem a chance de sair do Maracanã campeão da Copa do Brasil. O que eu disse na sexta-feira? No domingo, o Flamengo fará o resultado que o garante como campeão, pentacampeão da Copa do Brasil. E o São Paulo perdeu a chance no segundo tempo de fazer 2-3-0 e deixou o Flamengo vivo. E está na cara que uma hora o Flamengo vai jogar futebol, vai andar de bicicleta, como disse o Zé Trajano. Então, eu mantenho a minha aposta no Flamengo. Eu tenho duas soluções para o Flamengo ser campeão da Copa do Brasil. A mais simples é mandar o Sampaoli embora hoje e decretar a democracia rubro-negra, entregar para os jogadores, vocês façam como vocês quiserem domingo, estão liberados de jogar nesse meio de semana, vocês façam o que quiserem, mas tratem de ganhar o título domingo no Morumbi. E eles saberão como fazer. Dois telefonemas com Jorge Jesus e tal, e eles resolvem isso. Ou, que seria uma ousadia maior, e que, por tudo que conheço do Dorival Júnior, ele não aceitaria, mas o Landim pega um jatinho dele, vem aqui a São Paulo, convida o Dorival Júnior para jantar hoje à noite, oferece para ele US$1 milhão por mês, para ele se demitir amanhã cedo do São Paulo, já dá treinos para o Flamengo, e põe, estipula US$10 milhões de multa. Porque ele é capaz do Dorival assumir o Flamengo, ser campeão e ser demitido de novo. Essas são as soluções que eu vejo para o Flamengo. Mesmo que o Flamengo não adote nenhuma dessas soluções, eu continuo achando que, pela diferença de times, o Flamengo é o favorito. Agora, a enquete correta não é essa que o Mauro propôs no blog dele. Até porque está na cara que o
Gabigol fez? Foi mandar um recado, volte Dorival? Mas a enquete correta para mim seria a seguinte: o posse de bola hoje deve falar mais da derrota do Flamengo ou da vitória do São Paulo? E eu já responderia: da vitória do São Paulo. Muito obrigado. É isso, eu vou até inverter a ordem aqui. O Mauro, que ontem estava do nosso lado. E esse barulho atrás da gente, o que é? Não, porque ele não está. Eu sou eu. Não é aqui, não. Aqui eu estou tranquilo. Então eu vou passar a bola para o Arnaldo, para falar do lado São Paulino. Arnaldo, dá uma esperança para o torcedor São Paulino, porque... Faça alguma coisa. Bom, vamos lá. Estivemos, aliás, não exatamente lado a lado, mas muito próximos, eu e Tirone, e do nosso lado esquerdo, Mauro César, né, acompanhando o jogo direto do Maracanã. Atrás da gente, bem atrás da nossa posição, minha e do Tirone, estava o camarote do Flamengo com Marcos Braz e os outros dirigentes. Bem atrás, na minha nuca, mais propriamente dito. E teve vários momentos que a torcida do Flamengo se virava contra a gente e fazia gestos obscenos, xingava. No começo eu achei que era para mim e para o Tirone. O Tirone ficou meio assustado, aí eu olhei para trás e vi o Marcos Braz lá. Aí eu falei, não é para a gente não, fica tranquilo. Esse testemunho do estádio, ele me mostrou muito qual é hoje a questão da conexão ou falta de conexão entre torcida e times, no plural, né? A conexão, o que a torcida do São Paulo vem fazendo, o que ela deposita nesse campeonato, e acho que essa final para a torcida do São Paulo, ela começou bem antes desse jogo. Para o time e torcida começaram no sábado, naquela escolta épica da torcida até o aeroporto e tudo mais, essa situação toda. A torcida do São Paulo tem uma questão com a Copa do Brasil, com esse time, que é uma ansiedade, um clamor pela libertação, para sair da fila. A torcida do Flamengo está revoltada. É uma outra relação hoje. A torcida do Flamengo está revoltada com o Marcos Braz, estava acima de mim, com o Gabigol, com o Sampaoli, com tudo que é o Flamengo hoje. E mesmo com o apoio, até a gente conversava, eu e o Mauro, no final do jogo, o apoio inicial da torcida do Flamengo no jogo de ontem foi de arrepiar. A torcida do Flamengo, antes do jogo, fez um barulho, uma festa que há muito tempo eu não via, mas o time não consegue reestabelecer, pelo menos em 2023, essa conexão com o torcedor. Então, essas situações no futebol, elas são hoje importantes porque elas conseguem ou construir um time ou destruir um time. E o time do Flamengo foi sendo destruído ao longo de 2023. E hoje o futebol, ele não depende só de bons jogadores. Se dependesse só de bons jogadores, o Paris Saint-Germain com Messi, Neymar e Mbappé ganhava de qualquer time. E ele não ganha, porque ele nunca foi um time. E foi desfeito o time. Acho que talvez, em relação, vai um exemplo mais próximo, brasileiro, se fosse futebol fosse só jogadores, o time do Brasil de 2006 ganharia de qualquer um, porque só tinha grande jogador. Mas não é mais assim o futebol. O futebol depende de uma série de detalhes e, sobretudo, de uma coisa, uma palavra simples que se chama time, conjunto, coletivo. Sem isso, não tem jogador que decida jogo mais. O futebol já mudou. Pode ser uma partida para decidir, uma jogada. Mas ótimos jogadores, e no futebol brasileiro existem ótimos jogadores, não existe nenhum Neymar, nenhum Mbappé, nenhum Messi, nem no Flamengo. Ótimos jogadores sucumbem a times mais organizados. Como é que é o Palmeiras nos últimos tempos? É um time que não tem nenhum craque. Então, as situações do Flamengo, eu acho que o Flamengo vai precisar, mesmo se vencer a Copa do Brasil e tiver uma virada no próximo domingo, repensar um pouco esse modelo estabelecido. Porque o Flamengo foi avassalador e arrancava suspiros até dos adversários quando foi um time, sobretudo lá sob o comando do Jorge Jesus.
um time sensacional com bons jogadores. O São Paulo está longe de ser ainda um time sensacional com bons jogadores. Mas o São Paulo tem um conjunto. O São Paulo teve ontem, eu acho que desde a escalação, decisões que privilegiavam o conjunto e não os jogadores especiais. Então, o Dorival Júnior barrou o Luciano, barrou o James Rodríguez, que nem entrou em campo, não entrou em campo nenhum minuto contra o Corinthians, nenhum minuto contra o Flamengo, como o Trajano lembrou, e cortou do banco de reservas o Alexandre Pato. Nem no banco ele ficou. Estava lá, do meu lado, assistindo o jogo de roupa de treino. Então, essa situação... Não, estou com o cabelinho normal, estava um calor dos infernos, o cabelo mais bem aparado. Então, essa situação, ela... se a gente fizer a transposição para o jogo do próximo domingo, o Flamengo não vai adquirir um conjunto até domingo. O Flamengo pode, nas sugestões do Juca, talvez o Mauro tenha outras também, fazer um jogo completamente diferente no domingo, pode. Mas um conjunto ele não vai mostrar. E o São Paulo, ele vai ter que... Aí a ótica de quem venceu está na fila de títulos, porque eu repito, o torcedor do São Paulo ainda não saiu da fila com aquele título paulista, porque ele não poderia nem ir ao estádio na época da pandemia. O São Paulo vai viver, o Juca sabe muito bem disso, com a ansiedade de sair da fila num jogo. Isso é pesado para Dedéu. Para Dedéu. Porque nada além da conquista agora pode aliviar essa angústia de uma década. Né? É uma espécie de libertação. O Juca lembra bem de 77. O segundo jogo, Corinthians e Ponte Preta, era o jogo do tio. Acabou, né? Você perde da Ponte Preta. Saindo na frente. Então, saindo na frente. São coisas que a fila pesa, mas pesa demais. Porque o cara tá um passo da libertação, mas esse passo é longo. Então, o São Paulo tem os seus fantasmas próprios no domingo, além do Flamengo. Mas que... fez um primeiro jogo bom, coletivo, concentrado, solidário e consistente, fez. Então, nada garantido, como diria Dorival Júnior, mas essa vitória fora de casa era mais do que qualquer torcedor são paulino esperava. Eu e o Tirone fizemos uma enquete daquelas gerais, melhores que a do posse de bola, antes do programa lá junto aos São Paulinos, a entrada da torcida do São Paulo é do lado da torcida da entrada da imprensa. E todo mundo já assim voltaria para o Rio a pé com um empate. O placar mais divulgado pelos São Paulinos na entrada, 1-1, 1-1, 1-1. Isso foi 1-0 para o São Paulo. Então, não deixa de ser uma vantagem.